Mas antes eu tenho aqui uma peça para mostrar. O Cid manifestou hoje a sua satisfação com os últimos desenvolvimentos no pedido que fez à Assembleia Nacional para rever a resolução que permitiu a detenção do deputado Amadeu Oliveira. António Monteiro acredita que quer a discussão da questão em plenária, quer a hipótese de um pedido de fiscalização preventiva, abrem uma nova possibilidade de se fazer justiça ao deputado. António Monteiro considera que a decisão da Comissão Permanente da Assembleia Nacional em remeter o pedido de revisão da resolução que permitiu deter Amadeu Oliveira a plenária para discussão veio ao encontro das expectativas do seu partido. Monteiro manifesta igual satisfação pelo facto do presidente da Casa Parlamentar admitir a hipótese de submeter a questão ao Tribunal Constitucional, caso o parecer dos deputados for negativo. Isso dá ao Cid uma grande satisfação. Nós até fizemos essa declaração na Comissão Permanente, mostrando que o que nós queremos é que se procure a verdade. Portanto, consideramos que há aqui uma possibilidade real de se fazer justiça e, por causa disso, nós, os deputados do CID, e eu, enquanto presidente do partido, só tenho que dizer muito obrigado a todos aqueles que entenderam que é preciso realmente revisitar a decisão. É que o CID continua a sustentar que a detenção de Amadeu Oliveira é indevida e inconstitucional. Daí acreditar que quer os deputados, quer os tribunais irão dar a devida atenção ao caso. Ora, ter um deputado preso indevidamente traz suas consequências. Portanto, nós acreditamos que os tribunais irão agora analisar e, consequentemente, mandar soltar o deputado e para que espere cá fora o avanço do processo. Por outro lado, mesmo que não seja feito, ainda acreditamos no Tribunal Constitucional, porque o Presidente da Assembleia irá submeter para fiscalização a resolução que está em causa. Quanto à audiência preliminar contraditória, o deputado, retomada esta quarta-feira no Tribunal da Relação do Barlavento, Monteiro diz não alimentar nenhuma expectativa. Na medida em que as coisas não estão sendo conduzidas com imparcialidade. Portanto, a expectativa é que vai-se continuar, vão querer manter o Amadeu detido e, portanto, aqui acreditamos que as coisas não irão andar bem. Portanto, as esperanças da UCID em ver Amadeu Oliveira aguardar o julgamento em liberdade estão depositadas neste momento na sessão da Assembleia Nacional que começa no dia 9 e, em última instância, no Tribunal Constitucional.